Aloha, astronautas! Bem-vindos a mais um vídeo de meditação guiada. Este é um vídeo muito especial, pois hoje eu vou conduzi-los através de uma viagem para conhecer um pouco do plano astral comigo. Eu sou Bruno Zucker e você está convidado para conhecer o plano astral lado a lado comigo. Venha junto comigo, vamos ter essa experiência maravilhosa que é a projeção astral consciente. Para que você tenha uma experiência maravilhosa de projeção astral consciente, siga todas as minhas orientações durante esse processo de meditação guiada para que você tenha o melhor proveito possível durante esta prática. Use fones de ouvido para uma melhor experiência. Agora vamos à preparação. Deite-se confortavelmente em um lugar em que você possa relaxar, em que você não seja incomodado por pelo menos 2 horas, que é o período desta meditação guiada. Deite-se confortavelmente, de preferência sem travesseiro embaixo da cabeça, para que as energias possam circular. Agora feche os olhos, afaste os braços um pouquinho do seu corpo para que eles não fiquem muito perto do seu corpo para não atrapalhar. Afaste as pernas um pouco uma da outra. Muito bem, agora vamos iniciar o processo de relaxamento do corpo físico para ajudar as energias a ficarem mais sutis e assim facilitar o processo de saída do corpo astral consciente do corpo físico. Agora que você está deitado, vamos começar esse processo de relaxamento, respirando lenta e profundamente. Vamos fazer 5 respirações profundas, segura o ar por 5 minutos e depois vá soltando ele bem devagar. Repita esse processo por 5 vezes, no seu tempo, no seu ritmo, sem pressa. Thank you.
Muito bem, agora que você está mais relaxado, mais tranquilo, mais sereno, visualize que uma coluna de luz dourada desce sobre você e esta coluna de luz enche todo o seu corpo com essa luz maravilhosa que deixa você relaxado, deixa você tranquilo e você se sente cada vez mais em paz. À medida que você recebe essas energias douradas maravilhosas, visualize que seu corpo astral vai subindo bem devagar e sutilmente, totalmente seguro e em paz, durante 5 minutos.
você está tão relaxado, tão tranquilo, tão sereno. Você sente-se ao mesmo tempo pesado e também leve. O peso do seu corpo físico é o que você sente. E essa sensação de leveza é o seu corpo astral que vai decolando. Você vai subindo por esta luz dourada. Essa coluna leva você até o céu. Você vai subindo devagar. Você vai passando pelo teto da sua casa. Você atravessa ele totalmente seguro, totalmente tranquilo. Passa pelo teto da sua casa. Você atravessa a sua casa dentro desta coluna de luz. E você vai subindo com seu corpo astral por esta coluna de luz que vem do céu. E você vai subindo, você não consegue mais ver a sua casa, você apenas vê o seu estado. Agora você está subindo cada vez mais alto, está subindo entre as nuvens. Veja, sinta essas nuvens tocando no seu corpo astral. Sinta o vento tocando nos seus cabelos. Vá subindo bem devagar, em paz. Você vai saindo tranquilamente do planeta para fora do planeta através desta coluna de luz. Você agora saiu do planeta e deixou a coluna de luz. Você está com roupas todas brancas, com a camisa branca, com calças, sapatos brancos. O seu corpo astral está totalmente reluzente, totalmente limpo, com uma luz maravilhosa. Agora visualize você flutuando acima do nosso planeta. Veja como é lindo o nosso planeta visto através do seu corpo astral. Admire a beleza do que você está vendo agora. Veja como as estrelas parecem mais perto, como a lua parece mais perto de você. Veja como é lindo estar fora do corpo. Admire a beleza do que você está vendo. Thank you.
Isso é tudo muito maravilhoso. Agora observe que à nossa direita, acima do planeta Terra, fora da órbita do planeta, onde nós estamos, um pouco à nossa frente, está se formando uma pequena esfera de luz da cor dourada. Essa esfera ao seu redor vai soltando raios luminosos da cor dourada e ela vai ficando cada vez maior e ela vai crescendo. Observe como essa esfera de luz vai crescendo e vai tomando forma. Observe, mantenha sua visualização, mantenha sua atenção nessa esfera de luz pulsando durante 5 minutos.
Essa esfera de luz já está enorme. Ela está do tamanho de uma nave espacial. E veja o que se formou. É uma nave espacial de formato oval na cor dourada. Veja como ela é bela, como ela reluz essa energia dourada que sai dela. Admire ela. Mas veja, ela tem uma porta, mesmo à nossa frente, e está se abrindo. De cima para baixo, essa porta vai se abrindo. Observe, olhe que vem um ser luminoso com uma energia dourada, maravilhosa, saindo de dentro dela. Agora nós conseguimos ver quem é esse ser e é algo inacreditável. Nós estamos vendo o Mestre Jesus e essa energia dourada maravilhosa que sai do peito dele chega até nós e ela nos traz paz, tranquilidade, ela nos traz amor. Sinta esta energia maravilhosa entrando dentro do seu coração e preenchendo todo o seu ser. É realmente algo fascinante. Veja, ele vem se dirigindo até nós. Com sua energia maravilhosa, ele vem flutuando até onde nós estamos.
Sinta esta energia maravilhosa, esta presença incrível. Encha seu coração de paz, encha sua mente de luz. Preencha seu corpo astral e absorva esta energia crística do Mestre Jesus. Pergunte a Ele o que você quiser. Pergunte a Ele, faça as perguntas que você sempre quis fazer para o Mestre Jesus, pois Ele responderá a todas elas. O Mestre estendeu as mãos para abençoar você, e das mãos dele estão saindo raios de luzes violetas e dourada. Deixe que ele coloque a mão sobre a sua cabeça, no seu chakra coronário, para lhe transmitir a sua magnífica luz e a sua magnífica energia. Fique nesta visualização do Mestre passando energias para você e lhe abençoando com essa luz e energia maravilhosa durante 5 minutos.
Mestre, Jesus energizou você, abençoou você e tirou todas as energias, todos os parasitas, todos os perigos que poderiam cercar você. Ele está agora abençoando você para que você vá com ele até a sua nave. Vamos, o Mestre está nos estendendo as mãos para que nós entremos com ele em sua nave. Esta é uma oportunidade única e especial. Vamos adentrar a nave com o Mestre Jesus e lá receberemos todo o tratamento que precisamos para a cura de qualquer doença, para a cura física, emocional, para a nossa cura espiritual e de todos os nossos corpos. Tudo isso comandado, tudo isso feito pelo Mestre Jesus. Agora é com você. Fique em paz.